Santos na Copa do Brasil. Vou mostrar pra vocês. É o Cruzeirão hoje, 3-0 pra nós hoje. Eu quero sair da foto. Tá filmando, seu? É Cruzeiro hoje, porra! 3-0, 2 de Goulart, 1 de Moreno pra desencantar. Quem tá precisando meter gol? Valeu, meu Zanhado, valeu. É isso aí, galera. A galera já tá animada. Vamos acompanhar aqui a entrada, mostrar pra vocês como é que funciona aqui. Acertaram, vamos mostrar lá dentro. Vamos mostrar a galera vibrando, gol, torcida hoje. Tudo fecha pra gente aí. Vamos lá. Agora que a chuva tá querendo apertar. Vai chover ainda, vamos embora. É a hora que nós temos que mostrar o ingresso. Depois o cara daquele confera geral, confera dá uma bagolada. Passamos ali agora, tem que apresentar o sócio pra entrar. E agora é a parte do confere. Tomar aquela geral na bagola. É o famoso bate-saco. Famoso bate-saco. Passar o BH Bus ali. Entrar na estação do MOV aqui, ó. Aí o pessoal fica reclamando que a torcida não tá cantando. É cerveja não, ó. Cada um bate dois tropeirões antes de começar o jogo, ó. Não tem jeito mesmo, não, galera. Vou apresentar pra vocês que agora o Justin Belay versão rei do camarote. Meu camarada, sim. Justin Belay, como é que estão? Antigamente, mosquinha, antigamente aqui, ó, essa parte aqui embaixo aqui, ó, ficava tudo de estacionamento e cheio das barraquinhas, que hoje em dia não tem mais. Virgão vai fazer a conta ali de quanto que fica o pai de família vindo alimentar seus filhos no Mineirão. Agora vai fazer a conta calculadora, porque ele não sabe fazer uma conta de 5 mais 4. Não, senhor, cala a boca. Vamos lá. Vamos mostrar quanto que fica o passeio no Mineirão pra família Cerveja. 80 de cada ingresso vezes 4. Coloca aí, Joãozinho. Quanto que dá? 80 vezes. A média, não dá a média. 80 reais. 80 reais. 320. 320 reais só de ingresso, só de ingresso. Só pra você falar assim, eu vou no jogo. Isso, 320, beleza. 320 já foi embora. Aí você vai ter que pôr quanto de gasolina pra você vir. Vamos botar, dependendo do carro de quem mora. 30 também? Só pra... É. Se for em BH, quem gasta os 20 conto? 20 conto? 20 conto? 30. Foi 30. Quanto que foi? 30 no interior e 20 daqui. No interior, no interior. O formato incorreto? Alice! Tá correndo, não. Não gasta fazer quanto celular, não? 320 mais. 350. 350 reais. 350. Beleza, gasolina. Vai chegar aqui, você tem que pagar o estacionamento primeiro, que é 30 conto pra mais 30 aí. 30 conto de estacionamento. Seu filho falou, pai, tô com fome. Pai, tô com fome. Aí fudeu. Quando o menino fala que quer comer, fudeu. Aí você vem no Mineirão, o que você quer comer? Tropeiro. Olha o preço, tropeiro. Tropeiro, 10 conto. Tropeiro. 10, 4. Você tem que pegar o refrigerante, que o menino gosta de refrigerante. Pera aí, só o tropeiro. Vai 40 conto o tropeiro, mais refrigerante é 5 conto. Tá 4, mais 20 conto. Mais 20 conto. Mais 20 conto refri. E o picolé? O picolé. Tem que pôr picolé. Picolé. Picolé é quanto aqui? Picolé é 5 conto. É o seguinte, chega bom é 5, tá abrindo é 12. É. Bota 5 reais. Bota 5 reais de picolé. Quanto que deu a conta? 445 reais que o cara gasta pra vir com a família dele com 4 moleques pra assistir o Cruzeiro. Na volta aqui. Um jogo. Aí. Aqui, ó. Ficou zoando a galera que compra a parada. Mas aqui, ó. Comprou uma pizza e o gerente. Quanto que deu isso aí? 38. 38 reais o cara gasta. Não é zoeira, né? Quanto foi? 15 conto? É, 13. 13 reais o cara compra uma parada dessa.
do jogo até o momento, seu gol que você fez no primeiro tempo aí. Bom, Geraldão, o que curtiu hoje? Então, tá bom, 1-0, ou você acha que você meio complicado? Olha, gente, a torcida tem que entender que é a semifinal. Fizemos um placar, não tomamos um gol. Pra mim, o Cruzeiro ainda vai desenvolver um futebol melhor lá, porque é 1-0, não tomamos gol lá, um gol que nós vamos, complicamos a vida do Santos. Então, vamos classificar. 1-0, pelo menos não tomou gol, então tá bom demais, né? Isso é excelente. Se fizer, quarta-feira é nova. É isso aí, galera. O jogo chegou ao fim, 1-0 pro Cruzeiro. A galera saindo aqui animada, porque foi 1-0, mas foi um resultado muito bom, porque o jogo foi muito difícil para o Santos. E agora é embalar, ir lá pra Santos com um pensamento positivo, ir pra cima do Santos, segurar o resultado e nós vamos na final. Não sei se vai vir o Urubu é frango. O que vier, nós vamos depenar.